Agora é o seguinte, vamos lá, vamos continuar falando de saúde, vamos continuar falando de bem-estar. Eu sempre gosto de aprender com os médicos e eu fico muito grata porque, assim, eles são escolhidos, né, gente? Essa é uma vocação que não é para todos, a gente sabe. É tanta dedicação, é tanto estudo para a vida toda, não é? E a gente vai aprendendo com eles a cuidar melhor desse templo. Então, olha, eu falo aqui todos os dias da importância da alimentação, do sono de qualidade e do exercício físico. Agora, eu quero que você preste atenção, porque hoje a gente vai aprender como os exercícios podem ajudar as pessoas que têm dores crônicas, problemas que afetam a mobilidade, enfim, você que tá aí travado na cama, que não consegue mais nem levantar direito, não tem mais prazer na vida, vai aprender com o ortopedista e cirurgião da coluna, Luciano Miller, como você pode se cuidar e em que casos você precisa de fato procurar um especialista, tá? Tem ciência para isso. E ele está aqui para conversar com a gente. Seja muito bem-vindo, doutor. Muito obrigada pela sua presença. Te convidar para sentar. Para a gente conversar, então, sobre a nossa coluna. Nossa coluna, nosso corpo em geral, né? Nosso corpo em geral. Eu gosto sempre de falar sobre esse assunto, né? Porque é impressionante como uma dor afeta a gente como um todo. Essa semana, quem acompanha o programa sabe, eu tive um rompimento na panturrilha. E aí, por conta da dor, eu percebo que até a função cognitiva fica alterada, né? Porque a gente tá com uma dor aqui, aí pensa mais lento, fala mais devagar, fica um pouquinho mais tristinha. E isso, imagina, para quem tem de forma crônica, né? Você colocou bem. Importante, primeiro, é dividir, para quem está em casa, entender o que é uma dor crônica. Uma dor crônica, a Cláudia, por exemplo, teve uma dor aguda. Uma dor, até uma distensão muscular, tem uma dor aguda. E tem a dor crônica, que quando está mais de 3 meses, essa dor acompanha você com mais de 3 meses. Por que é importante essa definição? Porque quando você trata uma dor aguda, você trata de maneira diferente as medicações. Por exemplo, uma medicação para uma pancada, uma distensão, é anti-inflamatório, relaxante muscular, analgésicos em geral. As dores crônicas mudam completamente a abordagem. Você tem que modular essa dor, tomar medicações anticonvulsivantes, antidepressivos, relaxantes. Realmente muda totalmente essa abordagem. E aí entra, fora essa parte medicamentosa, a questão de atividade física, que ajuda, a atividade física ajuda a liberar até substâncias no corpo que realmente relaxam, entra meditação, quem tem alguma dor, geralmente a religião, que tem um relaxamento, é importante, entra também, por exemplo, acupuntura, fisioterapia. Olha que interessante, eu vou até frisar aqui, é como se eu estivesse agora com aquela caneta lá, marca-texto. A gente ouviu o ortopedista, Dr. Luciano Miller, falando que numa dor crônica, pode ser que entre um anticonvulsivante, um antidepressivo, né? Um relaxante muscular. Gente, aí você fala, ah, mas eu tô tomando antidepressivo para dor? Sim, tá vendo que é o protocolo? Aí tem mais, o exercício físico, porque vai liberar várias substâncias que vão te dar mais qualidade de vida. Religião, que na verdade é a sua espiritualidade, né? A sua fé. Meditação, olha quanta coisa que a gente precisa fazer. É a gente se comprometer com a gente quando tem uma dor crônica, né? Exatamente. Eu vejo muitos pacientes que, por exemplo, ele tem uma dor crônica, acompanha ele há muito tempo. Daí ele vai no médico, passa um anti-inflamatório. Vai em outro, muda o anti-inflamatório, mas dá a mesma medicação. E assim ele vai passando em vários consultórios. Esses pacientes são difíceis de tratar, porque não adianta dar um remédio só. É toda uma mudança de estilo de vida. É dormir melhor, ter um sono, tem trabalhos que mostram que quem dorme mal tem mais dor. Você dorme melhor, melhora também a sua dor. Então, dormir melhor, se alimentar melhor, alimentos mais saudáveis, que tem menos processos que vão causar menos inflamação do seu corpo. Por exemplo, hoje a gente sabe que alimentos industrializados, eles causam muito mais inflamação no nosso corpo. Então, você se alimentar de alimentos salgadinhos, tudo, alimentos em geral, chocolates, tudo o que acontece. Se tem uma inflamação, ela vai aumentar no seu corpo. Então é importante alimentação, exercício físico. Por que o exercício físico é importante na dor crônica? Porque ele vai fortalecer a musculatura também. Tem trabalhos que mostram, por exemplo, tem uma dor na articulação do joelho, do quadril.
Quando você fortalece, faz um exercício físico, você fortalece a musculatura, você diminui a pressão nessa articulação. Uhum. E também, quando você faz atividade física, você fortalece a cartilagem. Está provado que o disco da coluna, por exemplo, com atividade de corrida, tudo, achavam que ele vai piorar. Não, sabe que ele melhora, porque aumenta a circulação sanguínea nesse disco e torna muito mais firme. Então, assim, quem tem dor crônica, é importante mudança do estilo de vida. Não espere apenas o médico passar uma medicação milagrosa que essa vai resolver. Não existe. Existe uma mudança totalmente do seu estilo de vida, da sua alimentação, de tudo. E outra coisa, né, gente? Essa medicação milagrosa que não existe, aí você fica insistindo nela à toa, ainda faz mal pra você. Você falou de anti-inflamatório, vai tomar anti-inflamatório aí de longo prazo, você vai fazer uma úlcera, uma gastrite, né? Então é complicado e outras coisas mais. Agora, tem gente que tem aquela dor pelo corpo todo, a tal da fibromialgia, e aí fala, mas é que eu não consigo nem levantar, como é que eu vou fazer exercício físico? Qual o conselho que você dá nesse caso? O conselho nesses casos é tudo se começa devagar. Antes do exercício físico, se você não consegue, procura uma fisioterapia, que ela pode e tem mais condições de manejar muito mais o corpo do paciente, saber lidar muito mais com as dores, com as restrições musculares, com as alterações que tem no seu corpo. Então, nesse caso que a dor está muito forte, você não consegue ainda fazer uma atividade física, e muitas vezes está com uma dor tão forte, a atividade física vai até piorar no início. Então, primeiro procure um profissional de saúde, vai numa fisioterapia, faça as coisas antes, uma acupuntura ajuda bastante. A acupuntura é ótimo, né? Semana passada a gente esteve aqui com uma pessoa que inclusive é da Sociedade Brasileira de Acupuntura e a gente teve uma pauta muito interessante e ela atua muito forte, principalmente nessas dores ortopédicas, né? Esse modelo de coluna aí tá ótimo. Mostra pra turma, a gente já viu várias vezes, mas de repente você tá assistindo o programa pela primeira vez e não sabe. O que é um disco e o que é uma hérnia de disco, para as pessoas entenderem um pouquinho? Para vocês entenderem, aqui o que tá em azul é a vértebra. Entre uma vértebra e outra tem um disco. O disco, ele é como fosse, para vocês entenderem bem, um chiclete Bubalu, que tem o chiclete e dentro tem um gel. Para que serve o disco? Ele ajuda no amortecimento dos impactos na nossa coluna e também auxilia na movimentação. Tá? Só que o disco, em alguns casos, o disco é uma malha de colágeno. Imagina uma malha. Não tem tecido que você compra, lava, lava, lava e nunca esgarça? Uhum. E tem tecido que você compra, lava um pouquinho e rasga. O que é isso? Isso seria a nossa genética, aquele fio, aquele entrelaçamento do disco pode ser mais forte ou mais fraco. Quando é mais fraco, ou você tem uma genética que te ajudou a romper esse disco, ou você não tratou muito bem, está obeso, trauma, tabagismo, sedentarismo ou exercício extremo, você pode rasgar essa malha. E hérnia, o que é hérnia? Hérnia na medicina é tudo que sai para fora do limite normal anatômico. Porque nosso corpo, a gente sabe mais ou menos onde estão os órgãos, onde está cada coisa certinha. E o que sai para fora é chamado hérnia. No disco, quando sai para fora o disco, ele vai e pega um nervo e forma a hérnia de disco. E também, a gente sabe que tem hérnia inguinal, hérnia umbilical, hérnia de hiato. É tudo que saiu para fora, um pedaço, por exemplo, de alguma parte do nosso corpo, saiu para fora. E isso é chamado hérnia. E na hérnia de disco, as pessoas que sentem, de repente, o reflexo pela perna toda, é porque a hérnia pegou um nervo, comprimiu um nervo. Exatamente. A hérnia, quando ela sai, ela vai para trás, pega o nervo é comprimido. Por que dói quando a gente anda, estica a perna? Porque o nervo, quando a gente mexe a perna, ele movimenta. Uhum. Teoricamente, a hérnia, ela aperta o nervo e não consegue mexer. Então, quando você estica a perna, levanta, ele estica que nem um elástico, daí dói. Daí a pessoa, normalmente, ela tem que dobrar a perna e ficar um pouco mais com a perna flexionada para sentir um alívio nessa dor. Perfeito. Bom, vamos fazer assim? Já deu uma boa introdução aqui para esse assunto que é tão importante. Eu imagino que você em casa já esteja querendo perguntar sobre o seu caso específico e a gente pode abrir para esse momento? E eu vou, então, liberar. Com o consentimento do Dr. Luciano Miller. 11 9 50 45 18 40, manda sua pergunta e já eu volto aqui para você ouvir a resposta. Então segura que eu venho já, tá bom?
Vamos lá comigo, gente. Vou falar agora de uma linha que eu amo. Na verdade, a tecnologia, ela vai trabalhando a nosso favor. E a nanotecnologia, então, para a formulação de dermocosméticos. O que, que são os dermos? Volta com o ortopedista, cirurgião da coluna, Dr. Luciano Miller. Já temos muitas perguntas, viu? Parece que a turma anda com dores aí em casa. Vamos ver. Então, vamos colocar aqui na tela. Você que ainda não mandou, dá tempo do 11 9 50 45 18 40. Mas a gente começa com Daneusa, ela é de Sombrio, Santa Catarina. O que é melhor para a coluna, academia ou hidroginástica? Isso vai depender de como você está inicialmente. Se você nunca fez atividade física, uma hidroginástica pode te ajudar porque tem muito menos impacto. Mas se é uma pessoa mais jovem, tudo, academia ajuda bastante. Eu gosto muito de academia, de musculação para o paciente. A gente tem um conceito que academia, musculação machuca, mas na verdade ela é muito segura. Principalmente se a gente tiver uma boa orientação, fazer mais em aparelhos fixos e não aparelhos soltos, pesos soltos, você consegue fortalecer muito bem a sua musculatura, o seu corpo, com muita segurança. E para o paciente da terceira idade, é um excelente exercício de fortalecimento. É, eu fico toda feliz que eu consegui convencer. O meu pai tá lá fazendo musculação, gente, e vai ganhando tanta força. E a qualidade de vida dele melhorou, com os problemas no joelho, quadril, tudo melhora. Eu sou super adepta à musculação, sempre falei isso pra vocês, né? E me machuquei jogando beach tênis, olha lá, porque é prazeroso. Mas o meu remedinho é a musculação. Eu quero ser, você vó esse ano, vocês sabem, quero ser uma vovó que levanta, senta, sobe escada, brinca, senta no chão. E pra isso a gente tem que realmente ter musculatura pra proteger o esqueleto, né? Exatamente. Não só para fortalecer o esqueleto, mas pensando na terceira idade, até para ter autonomia, que é uma independência. Por exemplo, quando você vai envelhecendo, você está perdendo muita musculatura. E aí, coisas simples começam a ficar difíceis. Por exemplo, levantar num sofá, uma cadeira baixa. E quando você faz a musculação, você fortalece, você tem essa autonomia por muito mais tempo. Então, é importante ter uma boa musculatura, um bom suporte muscular, não só para proteger suas articulações, mas também para você ter uma independência. Exatamente, porque todo mundo vai envelhecer, a expectativa de vida aumentou, mas a gente tem que envelhecer conseguindo viver bem, né? Com um pouquinho de qualidade. Não é fácil, eu sei disso, mas você cuidando de você, você vai tirar isso melhor, tá bom? De letra. Patrícia de Minas Gerais, a sensação de queimação na coluna pode ser cifose? Pode ser várias coisas. A sensação de queimação pode ser devido a uma má postura, contraturas musculares, a musculatura acaba se contraindo, isso pode gerar a sensação de queimação, tá? Também pode ser alguma compressão de algum nervinho da coluna, tá? E também pode ser algumas outras alterações, alterações neurológicas, tudo que pode dar queimação. Mas o mais comum é uma alteração postural e contraturas musculares que vão gerando essa queimação. A cifose, o que, que é? A cifose é aumento da curvatura da coluna. Lógico, se você tem um aumento dessa curvatura, uma má postura, você vai contraindo grupos musculares que não estão acostumados a contrair por muito mais tempo e gerando queimação. Ah, e aí o ideal é tratar o quanto antes uma cifose, porque eu acho que com o passar do tempo vai ficando mais difícil, né? Às vezes eu vejo umas pessoas mais, de mais idade já bem curvadinhas assim, deve ser mais difícil conseguir melhorar essa postura, né? Sim, com certeza, porque no início a má postura é devido a uma alteração da musculatura. Mas com o tempo ela pode ficar mais fixa, que seria, pode até a vértebra, o disco, uma deformação mesmo da sua coluna com o tempo. Então, lógico, tudo na vida, se você pega no começo, é mais fácil tratar. A Patrícia já fez essa pergunta, vamos passar para a próxima. A Virgínia de Saquarema, Rio de Janeiro, tem lordose acentuada e também escoliose. A cada dia sinto mais dores no peito, mas o cardiologista disse que é por conta da compressão ligada à coluna. O que fazer? Como é que é isso, essa compressão? Porque se ela tem lordose, ela é assim, né? Pra frente, não é isso? É, vamos entender uma, pra todo mundo tá em casa, que nem essa coluna aqui, a lordose faz parte, é normal ter lordose e ter cifose. Por que tem a lordose e a cifose? Se você pegar um bebê ou pegar qualquer animal, ele não tem a curvatura da coluna, a coluna é reta. A partir do momento que a gente ficou de pé, pra gente se equilibrar na posição ereta, a gente adquiriu as curvaturas, para a coluna ser que nem uma mola. Uhum. Não tem a lordose, a cifose, a lordose cervical, é normal. Agora, a gente pode avaliar se é muita lordose, daí tem angulações, que só com a radiografia a gente consegue avaliar com bastante clareza, tem uma hiperlordose. Mas geralmente ter lordose é bom, não é ruim.
Agora, a escoliose, daí sim é um desvio para o lado, tá? E também, vamos entender, ninguém é uma tela de Leonardo da Vinci, aquela simetria perfeita no corpo. Todo mundo é assimétrico. Se pegar uma coluna de qualquer pessoa, tem trabalhos, até teses, mostrando que tem um pouquinho de desvio, isso é normal. Mas quando passa muito de 10, 15 graus que a gente mede, daí é uma escoliose. A escoliose e a lordose geralmente não estão associados à dor, somente quando ela é muito pronunciada. Então tem que ser avaliado. Agora, o que pode ser essa dor no peito pode ser alterações musculares, alterações da parte da costela, alterações do externo aqui, isso pode dar dor, pode ser outras causas. Agora, para falar com precisão se é da coluna, tem que avaliar a sua coluna, ver realmente como está o estado dela. Procura um ortopedista, às vezes até um clínico geral também, porque pode não ser ligado à ortopedia, né? É bom dar uma pesquisada. Dor é sinal de alerta, não pode conviver com dor largando para lá. Neuza, de Mariana, Minas Gerais. Problemas na coluna podem impactar o funcionamento das pernas e por quê? Podem por quê? Porque quando você tem na coluna alguma coisa que está comprimindo, uma hérnia de disco, um bico de papagaio, alguma coisa que comprime, você pode comprimir os nervos, a medula é como fosse, para você entender como é a parte nervosa do seu corpo. O tronco principal, a medula é como fosse o tronco, e os galhos são os nervos que saem. Esses nervos, eles saem aqui da parte esquerda e direita e vão descendo pelo glúteo, junto no bumbum, no nervo que chama o nervo ciático, que é como fosse uma rodovia por onde passam todos os nervos juntos, e vão se espalhando pela perna. Tem uma compressão muito grande, pode diminuir o estímulo nervoso, a passagem de estímulo nervoso para as pernas. Isso pode diminuir o funcionamento das pernas. Esse é o sinal de alerta. Quando você tem uma dor na coluna ou uma perda de força nas pernas, é um sinal de alerta que tem que ser avaliado precocemente. Porque pode ser uma hérnia, um bico de papagaio, e também tumores ou infecção também pode causar isso na coluna. Então tem que ser bem avaliado. E falando nisso, eu queria só fazer um alerta. Em casa, sempre tem uma dúvida também no consultório. Quando uma dor de coluna pode estar por trás algum problema mais sério, mais grave? Então vamos guardar. Quando você tem uma dor na coluna, mais de 3 meses tem que ser investigada, tá? Quando você tem uma dor na coluna com perda de força nas pernas, como ela está falando, tá? Tem que ser investigada porque é uma compressão. Dor na coluna com emagrecimento, se tem uma dor na coluna que começa a emagrecer, tem que ser investigada. Pode ser infecção, tumores ou até uma artrite reumatoide, tem às vezes com dor na coluna juntas e perda de peso. Tem que ser investigada. Quando tem febre, dor noturna, pode ser tumor, infecção, essas dores têm que ser investigadas. E também, muito importante para os pais em casa, criança não tem dor nas costas. Quando tem, é um sinal de alerta. Também tem que ser investigado. E as pessoas acima de 65 anos, 70 anos, com aquela dor que vai aumentando, tem também que ser investigada, porque pode ser realmente artrose, mas lembrar nessa idade que aumenta muito os tumores, os tumores metastáticos, então tem que ser investigado. Já fiz vários diagnósticos de pacientes com problemas sérios e realmente começou apenas como sintoma uma dor lombar. Olha lá, você falou de criança, me lembrei, só fazer uma pergunta rapidinho, existe dor de crescimento, doutor? Existe dor de crescimento, principalmente nas articulações, pela cartilagem que está se expandindo, pode ter essa dor de crescimento, mas elas são dores, não são dores constantes, são dores que doem um período, passa, pode acontecer, mas tem que ser investigado. Existe dor de crescimento por causa da cartilagem. Eu fiz essa pergunta até porque eu passei por isso, acho que vocês sabem, há uns anos atrás, com a minha filha, né, que reclamava de uma dor no joelho durante muito tempo. E aí a gente, dor de crescimento, até no hospital minha fala, não é nada não, é dor de crescimento. E aí foi passando o tempo e no final não era, era um tumor. Então a gente precisa ficar muito atento, tá? Não negligenciar dor nenhuma, né? Graças a Deus ela tá bem, gente, curada, já saiu o tumor, tá tudo ótimo. Doutor Luciano, muito obrigada, muito bom te receber, volte mais vezes, tá bom? Olha, ele tá no colunar.com.br, que é o site, e o Instagram é Dr. Luciano Miller. Tem também o Clínica Colunar. Siga os dois, Luciano Miller e Clínica Colunar, que você vai estar bem servida. Até a próxima, uma ótima tarde para você. Obrigada. Você aqui comigo, ó, depois que a gente aprendeu um monte... Opa, quase ia precisar de um ortopedista, hein?